Olá pessoal, como estão? Cá estamos nós outra vez. Na pedalada. Hello guys, how are you? Here we are again on the pedaling or biking, whatever. Thank you.
de novo a gravar, recording again. Mas agora sem cortar a estrada. But now without cutting the road. Without cutting the road. Olá,
Hello. Salut. Qu'est-ce qu'il bourre au bourre? Qu'est-ce qu'il bourrit? Comment tu parles? Olá. Isso é donkey, um jumento, como nós chamamos aqui, para nós chamarem em burro, chamamos jumento. Ups, isso não é donkey, é donkey. Tens aqui companhia, tens aqui a minha companhia. You have my company, my friend, meu amigo. Muito giro. Very nice. Isto pode ser uma péssima ideia. Oh crap! Vou passar aqui de bicicleta, que é a minha bicla. Let's do it! Vamos fazer isto! Is that the path? Será que aqui é o caminho? Não. I don't think so. Must be this way, not that way. Sim, é este. That's this one. Alguns dos vídeos que eu gravei hoje fazem parte da pedalada semanal 6. Some of the videos recorded today are part of the weekly biking 6. Oh my goodness. Oh meu Deus. This is so rip. Isto é tão deep. Descansa em paz. Oh my God. Oh my God. Oh meu Deus. This is about to going rip. Rest in peace. Está prestes a
a ficar, descansa em paz. Uou! Oops. That's the path. Aquilo é o caminho. Oops. God damn it. Ok. Change of plans. Mudança de planos. Estou estafado. I'm exhausted. Exhausted. Finalmente. Finally. What the? Come on. Crap. Okay. I see here a massive problem. Eu vejo aqui um grande problema. Gigantesco. Nesta divertida pedalada. Are you serious? Ok. Estás a falar a sério? Houston, we have a problem. Ok, muito bem. Ups. I see a problem. Rest in peace. Descanse em paz. Nope. It's the end. É o fim.